Ele ali, ó. Que é isso aí? Uma quentinha pro cachorro. Tu comprou uma quentinha. Vai dar pro cachorro. Cadê ele? Ele é dentro. Ah. Tu comprou uma quentinha pra dar pro cachorro? Por quê? Porque ele também tem que comer, ué. Também sente fome. Ah. É nosso amigo, né? Nossa, já a porra toda. Vai limpar isso aí depois, hein? É isso? É isso. Não fala, né? Não sabe pedir, então é isso. Mas ele tá com fome. Igual você. Sempre. O nome dele é Brador. Pode ser também.